E a Assembleia Legislativa recebeu um seminário que traçou o panorama da segurança alimentar e nutricional no estado de São Paulo. A repórter Roberta Rossi acompanhou esse encontro e traz agora os detalhes. O encontro discutiu a segurança alimentar e nutricional no estado de São Paulo. O seminário foi promovido pela deputada Márcia Lia, do PT, com diferentes setores e conselhos que trabalham em defesa da agricultura, segurança alimentar e nutricional. Quando o assunto é segurança alimentar, o agrotóxico ganha destaque. O Brasil é o maior consumidor de pesticidas do mundo, em números absolutos. E o estado de São Paulo é o que mais usa defensivos agrícolas nas lavouras. No momento em que a gente vê o Brasil liberando indiscriminadamente agrotóxicos, no momento em que a gente sabe, né, que a agroecologia ela é a forma que nós temos para enfrentar essa grande quantidade de veneno que nós estamos consumindo no nosso dia a dia. Nós precisamos discutir esse tema porque é um tema caro, né? Nós estamos vendo aí crianças nascendo já com problemas graves, né? Uma das questões que é associada ao agrotóxico é a questão do autismo. Nós estamos vendo aumentar a quantidade de crianças com autismo, crianças com deficiência, pessoas com problemas nervosos, distúrbios nervosos, com câncer. Tudo isso pode ter, sim, como pano de fundo o problema do agrotóxico. Desde 2017, a Organização Internacional pelo Direito à Alimentação Adequada publica um informe com o objetivo de registrar as lacunas e retrocessos nas áreas de proteção social e combate à fome. Criar políticas públicas de segurança alimentar e nutricional no estado de São Paulo ainda é um grande desafio. Nós temos no estado de São Paulo muitos desafios, principalmente manter uma política de defesa da agricultura familiar, criar políticas para a agroecologia, que é uma agricultura de base sustentável, e também, é o nosso grande intuito, eliminar, combater o agrotóxico.